Oi, meu nome é Isabela e o vídeo de hoje é um vlog de viagem com destino a Pirenópolis. Fazia muito tempo que não viajava e a gente foi muito legal. Gravei tudo pra vocês. Espero que gostem e agora sim, vamos pro vídeo. É dormir, que amanhã é cedo. Até amanhã, bye! Oi, gente, a gente acabou de chegar, agora eu vou mostrar um pouco pra vocês aqui o nosso quarto onde a gente ficou. E é isso. E aí, gente? Bom, a gente já entrou aqui no onde a gente vai hospedar. Almoçamos e agora a gente vai pra piscina. Agora mesmo eu mostro mais pra vocês. Vamos agora chegar na piscina, agora a gente vai jantar. Foi, né? É. Deixa eu ver um negócio aqui. Que é bem legal, ficamos uma... peixinho. Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All the neon signs, now they shout to me and you to write our story, wanna shape the new. Gente, agora já estamos indo. Foi muito bom, mostrei um pouco pra vocês. Agora partiu, a gente vai parar lá em Pirenópolis, a cidade, que é uns 6 km daqui até lá.